Oba, oba, tio Bob na área. Então, é só para relembrar, tá? Lembra que eu falei para você aqui, ó, essa válvula aqui, essa aqui é o, a parte de baixo da válvula, tá? Então aqui é onde retifica a corrente alternada aqui para alimentar todinho o rádio inteirinho, é alimentado por ele e pelo transformador. O transformador fornece inicialmente a tensão dos filamentos, esquentou a válvula, aí daí para frente ele começa a alimentar o rádio todo. Esse nossa válvula aqui, essa próxima aqui, é essa válvula aqui. Então, essa é a nossa válvula aqui, ó. Aqui tá um 6V6, eu nem olhei lá para ver qual que é, mas também não importa, tá? Esse aqui é a nossa válvula de saída de som, como eu também já falei. A tensão sai desse ponto aqui de alimentação, vai e entra nessa espiral aqui, essa representação aqui, é o transformador de saída de som, tá? Aqui é o desenho do alto-falante. Aqui é o transformadorzinho dele, que acopla a alta impedância da válvula, né, na saída, com a baixa impedância do alto-falante. Então, a gente só tem que fazer isso. Medir se tem tensão aqui e depois tensão aqui no pino do anodo aqui da válvula. E ver se tem tensão também aqui no pino de catodo, tá? Nesse pino aqui também, aqui, ó, no pino aqui da grade, né? O pino da grade aqui da válvula e o pino do anodo. Tendo todas essas tensões aqui, aí é só você encostar a chave aqui que ele tem que fazer um barulho. Deixa eu mostrar para você. Antes de mostrar lá, ó, eu vou colocar a chave de fenda bem aqui nesse pino aqui, ó, o pino de entrada aqui da grade de controle aqui da válvula, tá? E ele vai ter que fazer um ruído característico de amplificador. Percebe aí, ó? Isso porque o volume ainda tá em zero, né? Ó, tá vendo? Então, aqui no potenciômetro aqui do volume, eu posso colocar aqui nele aqui, ele vai dar esse ruído. Isso significa que ele está atuante, tá? Normal. Se por acaso não estiver,